Fala galera, tudo de boa? Aqui é o Abraão YT com mais um vídeo, velho. Já vou esperar o caminhão passar, tá ligado? Pra não dar ruim. Eita, passou colado, hein, mano. Tem que tomar cuidado com o carro freio na tua frente, tá ligado? Vamos. Rapaziada, eu tinha feito um trajeto longo pra pega. Aí o bagulho foi e não gravou, tá ligado? Agora eu tenho que regravar tudo de novo. Ali na frente eu vou até ver se tá gravando, mano. Pra não dar ruim igual naquela hora. Ô, velho. Deu maior sacrifício gravar lá na chuva. Até parou de chover agora, né, mano? Não, mas ainda tá pingando, tá ligado? É um chuvisco bem de leve. Pô, bora fazer o mesmo trajeto, velho. Pô, fiz um trajeto longo pra caraca, velho. O bagulho não gravou, mano. Aqui na esquina agora eu vou ver se tá gravando, tá ligado? Pra não ir à toa de novo, senão vai ter que gravar pela terceira vez, velho. Ainda tem que estudar, tá ligado? Nem sei que horas que eu vou editar esse vídeo, porque eu tenho que estudar pra prova de amanhã, mano. Por isso que não saiu o vídeo nos outros dias, tá ligado? Eu tava estudando. Bora lá, rapaziada. Vi aqui se tava filmando. E tá. Aqui mais pra frente, né, mano? Pra enxergar aqui o trânsito. Pô, velho, perdi mó vidão, mano. Cê é louco. Bora lá. Velho, torcer pra que não chova igual tava chovendo antes, tá ligado? Pra eu não pegar uma chuva forte, velho. Vocês podem ver que o chão tá tudo molhado. E rapaziada, todo mundo fica olhando, mano, quando eu fico falando assim, tá ligado? Que ele já imagina, né, mano, que eu tô gravando pro YouTube e tal. Aí eu tenho que fazer o mesmo trajeto que eu tinha feito antes, né, mano? É fogo. Rapaziada, acho que eu sou o único aqui no bairro que fica gravando assim, tá ligado? E mano, no tempo chuvoso eu nunca tinha feito antes, tá ligado? Aí mano, olha a curva que eu vou dar. Cê é louco. Mano, tinha feito esse trajeto aqui todo, tá ligado? Perdi tudo, mano, na filmagem. Mas bora refazer esse trajeto, que vai dar bom. Rapaziada, analisar aqui se tá vindo algum carro. Tá, velho, cê é louco. Quase que cai aqui na calçada, mano. Bora lá. Rapaziada, andar assim no meio dos carros é meio perigoso, tá ligado? Tem que ter habilidade. Se tu não tiver habilidade, tu bate no carro, né, mano? Quando ele freia. Ó, olha pro lado e pro outro, tá ligado? Aí só vai, mano. O carro vindo aqui atrás, né, mano? Tô seguindo esse carro aqui. Mano, eu tinha descido aqui rapidão, mano. Uhul! Vou descer o rápido de novo, velho. Você é louco? Mano do céu. É muito insano, velho. Nossa, mano, as lamas vem tudo na cara, velho, cê é louco. Eu tô refazendo o trajeto que eu tinha feito, né, mano? Tinha dado ruim, tinha perdido a filmagem e tal. Opa. Fala. E rapaziada, dá vontade de falar, né, mano, o nome do canal e tal pras pessoas. Só que nem todas têm o YouTube, né, mano? Então se você tem e tá assistindo esse vídeo, se inscreve aí pra ajudar. E, mano, eu tô com uma ideia do próximo vídeo ser... Estourando a caixa de som, né, mano? Com a música lá do Mr. Beast passando mal um buraco aqui agora, mano. O ferro amortecedor da bicicleta pra pega. Mano, vamos reto. Sou forte, mano. Pra tá refazendo esse trajeto aqui, né, rapaziada? É bem complicado.
Mas vamos que vamos. Mano, eu acho que eu vi um comentário aí pedindo pra eu subir nas calçadas, né, rapaziada? Parece que o vídeo ficou melhor, então bora lá, mano. Ó, tô subindo na calçada, ó, tá ligado? Tô indo por aqui, ó. Ó, vou subir nessa grama, mano. Se escorregar, vai dar ruim. Caraca, mano, quase que eu passo na bosta. Passei, mano. Você é louco, velho. Sujei o pneu inteiro, mano. Ah, aí não, velho. Mano do céu. Eu acho que eu vou ter que refazer o trajeto, velho. Tô zoando, mano. Não vou refazer o trajeto não, que é muito longe, tá ligado? Refazer pela segunda vez chega até a ser perigoso, né, mano? Mas eu vou pela estrada de novo, espero que esteja filmando. Véi, eu não vou nem ver se tá filmando, vou ir pela fé. Bora lá, mano. Aí, rapaziada, dá pra ir pelo meio, mano. Aí, mano. Não vindo carro nenhum, véi. Lá atrás tá vindo, mano, agora ferrou. Bora lá, véi. Mano, vocês não podem dar essas curvas assim não, tá ligado? Essas curvas desse tipo assim é muito perigoso, mano. Opa! Opa, falando! Mano, bora por esse caminho aqui agora, tá ligado? Rapaziada, não vou mentir pra vocês. Eu cheguei em casa depois da primeira que eu tinha ido que não filmou, né, mano? Aí a filmagem tinha excluído, sei lá o que deu na câmera. Não tinha filmado, né, mano? Mas agora tá filmando, tenho certeza, né, mano? Tô indo pela fé, né? Eu nem sei se tá filmando ou não. Mas bora lá, rapaziada. Mano, eu vou passar aqui pelo outro lado. Não tá vindo carro nenhum, né, mano? Se você vê que não tá vindo carro nenhum, você atravessa. Só toma cuidado nessas curvas aqui, né, mano? Dica de ciclista profissional, né, rapaziada? Experiência no bagulho, velho. Vou todo dia pra escola, tá ligado? Voamos, velho. Você é louco. Freio dela muito bom, mano. Você é louco. Tá filmando. Rapaziada, na primeira que eu tinha ido comprar pão, tá ligado? Mano, trouxe pão mesmo na chuva pra minha mãe, né, mano? Aí, rapaziada, minha mãe tá satisfeita, já até tomou café sem eu aqui. Tô zoando, mano, ainda não tomou café não, tá ligado? Vou beber um gole d'água, espero que vocês tenham gostado, né, rapaziada? Mano, meu cabelo tá horrível, eu sei, velho, por causa do suporte da câmera. Mas deixa o seu like que eu pretendo botar a música do Mr. Beast estourada na caixa de som. Obrigado por ter assistido e até o próximo vídeo. Falou, é nóis e fui! I've been flying from town to town.